aí pessoal, belezinha? Aqui quem fala com você sou eu, o Foxy. E finalmente, depois de muito tempo, hoje eu lhes trago Ultimate Custom Night das Moera Parte 2. E sim, eu sei que estou, tipo, uns 4 anos atrasado pra gravar esse vídeo. Inclusive, quem pedia pela segunda parte desse vídeo provavelmente já deve estar em um asilo. Cadê a parte 2 do Ultimate Custom Night Pirata Cova? Por favor, cadê? Mas tô nem aí, é como dizia eu mesmo, antes nunca do que tarde. Mas então, se prepara aí, pois vocês estão prestes a ver um... Tá tão engraçado hoje, seu filho de uma A gravação de 2019, com uma edição de 2077. Enfim, chega de enrolação, e bora que o bagulho vai ser louco. Pra já começar daquele jeito, nós vamos começar com a noite da tijolada. Nessa noite tem todos os animatronics tijolinhos. E por algum caralho de motivo, eu coloquei o William Afton nessa noite também. O porquê eu coloquei ele, eu não lembro. Faz tempo que fiz esse vídeo, carai. E nessa noite também temos o Left, o famoso tortão pra esquerda. Você não pode mais continuar comendo calango, tem que comer picanha. O quê? Com os pontos que tenho aqui, dá para colocar um escritório novo. Vamos colocar ele aqui. E simbora pra noite. Olha só, que bonito esse escritório. Uau! Me lembra o Sister Location. Ok, todos os animatronics tijolinhos ficam nos dutos. Preciso ficar de olho neles. Já, o que eles fazem nos dutos? Aí, já é um mistério. Enfim, eu só preciso fechar o duto correto. E soltar áudios para atrair eles para longe. Essa noite é bem de boa, não preciso me preocupar muito. Tô de sopa. É, tô de sopa. Não acredito que morri pro Fred Tijolinho. Ok, vamos tentar novamente. Fred Tijolinho maldito, certeza que come terra. Olha nosso querido Left. Valeu naquele pique! Tenho que tomar cuidado com o tortão pra esquerda. Ele gosta de silêncio e de friozinho. Se eu fizer muito barulho ele acorda. Inclusive já acho que deu merda. Eu sou novo no canal, eu vou lhe pegar, Pokémon! Socorro! Agora já era, o Left tá vindo. Adeus a todos. Engole o choro e faz o L. Que maravilha. E lá vamos nós. Olha que bonitinho, o Left dormindo. Tem que comer picanha. Droga, acordei ele de novo. Fica aí seu corno. Olha aí, o cabeçudo do William Afton tentou entrar na minha sala, mas com esse cabeção de Jimmy Neutron, ele não passou nem da ventilação. Controlar bastante a temperatura aqui pro Left não ficar com calor. Acho que estou indo bem. Eu queria que garotas palhaço fossem uma raça real de pessoas. A pele inteira delas é branca, o nariz de palhaço é natural, a pele delas provavelmente tem um gosto engraçado. Mas que diálogo merda. Não é possível que eu não consiga passar de uma noite fácil dessas, meu irmão. Deixa eu ativar o modo sério aqui. Pelo que eu entendi, o esquema dos tijolinhos aqui no duto é deixar eles todos juntinhos aqui no meio, para eles fazerem coisas suspeitas. Não, nada a ver, irmão. Assim, eu posso relaxar aqui no escritório. Sai daqui, Spring Trap, cabeça de ovo. Pode parecer pouco, mas para mim, é muito. Agora vamos para a noite da Rockstar Games. Essa noite tem todos os animatronics Rockstar. Esses que são o Frederico Galo Cego. É, ué. O Bonnie Versetti. A Chica dos Polos Hermanos. E a dupla épica, Louro José e Foxy Mercador. Welcome! Eu vou comer teu cu. Mas então, bora pra noite. Ok, começou aqui. Tenho que tomar cuidado com o galo cego. Ele vai acordar de vez em quando, pedindo 5 conto pra comprar alimento. 5! Tudo suave por enquanto. Alimento. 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 Merda, preciso achar 5 reais urgentemente. Aqui. Toma, vagabundo. Me dê! Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ufa, essa foi por pouco.
Louro José. What are you buying? Vou comprar energia aqui com o Fox. Fazer um gato. Thank you. Alimento. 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 Cala a boca, seu carioca. Seu café da manhã é bala de ponto 50. O ventilador de sua casa é o helicóptero da polícia. Tive que botar ele pra dormir. Eu moro na pizzaria do Fred. Meu nome é Bonnie. Eu tenho 27 anos. Gosto muito de mamar. Faço uma dieta balanceada e uma rigorosa rotina de exercícios. Ai, mano, como? Agora ferrou. O Bonnie entrou na minha sala. Eu não lembro o que tem que fazer com ele. A gente vai tomar na jabiraca forte. Vou brecar, eu vou logo falar, tio. Fala com o Danhan. Que Danhan, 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 Danhan. Eu simplesmente não sou um animatrônico. Vamos tentar mais uma vez. Desistir é pros fracos. O desgraça. Oi, Brasil. Tudo bem? Esse Bonnie maldito é uma mula. Eu preciso achar a guitarra dele. Aqui está ela. Agora vai tocar em outro lugar. Fox, se você não me pagar o aluguel, eu vou vazar o GTA 6 completo com o mod do Sonic. Calma, Fred, por favor, não vaze o GTA 6 completo. Eu vou te pagar. Beleza, eu fiz o curso de como ficar rico fácil e rápido do Lowbit, e eu farmei várias criptomoedas do Fred aqui, e agora estamos ricos, não teremos mais problemas para pagar o galo cego. Opa, é a Chica, minha querida. Tu não vai entrar não, foi mal. Se eu colocar uma placa onde ela está, ela não entra, ela tem placa fobia. Olha essa jumenta. Bom, agora já peguei o esquema dessa noite. Ficou fácil. Aê, boa moleque. Nós é pica. Agora sim, bora partir pra noite da localização da irmã. E como vocês podem ver, nessa noite tem a Bibi. E toda a turma do Sister Location. Vamos nessa que essa noite o bicho pega. Beleza? Começou a noite. Essa noite é uma desgraça, porque eu tenho que ficar de olho na Funtime Fox. Que por acaso eu não sei o gênero desse animatronic. Por favor, não me cancelem. Então, para evitar a treta, vou chamar de Rogério Pirata. Continuando, o problema é que para não falecer nessa noite, tenho que ver que horas começa o show do Rogério Pirata e abrir a câmera da cova do Rogério bem na hora que o show começa, para não tomar naquele lugar. Então sim, chato demais esse Rogério. Tá fudido, meu parceiro. Opa, já vai começar o primeiro show do Rogério, tô animado. Mas que show de bosta, hein? Essa Pirate Cove tá falida. Bom, o próximo show é 4 horas, não posso esquecer. E pra evitar a Baby, nós precisamos comprar o boneco dela, que está custando 20 conto. Caro pra caramba, tá inflacionado essa bodega. Vou reclamar com a Frederico Faz Pizza. Ok, vou farmar as moedas aqui pra poder comprar a boneca. Beleza, comprei a boneca da Baby aqui, agora ela não ataca a gente. Olha aí a nossa queridíssima. Como vai a vida, Baby? Eu sei que você adora o capitalismo. Você vai aprender com os melhores a ser um mestre do capitalismo. Pode relaxar já, eu já comprei o teu boneco. Ela veio me cobrar na cara dura, mas mal sabia ela que sou precavido. Droga, eu esqueci do show do Rogério Pirata. E vamos de novo nessa bagaça. O show começa 3 horas, mas tô nem aí. Eu descobri um esquema aqui que vai ferrar com os negócios do Rogério. Só preciso juntar algumas moedas. Bom, bom. Que barulho foi esse? Você só pode estar de sacanagem. Bom, bom. Bom, bom. Didi, filha da puta, quem ela adicionou? Quem ela adicionou? Quem ela adicionou? Quem ela adicionou? Ok, nunca vamos saber quem ela adicionou nesta noite. Será que fui eu? Olha só, eu comprei o boneco do Rogério com as moedas que juntei. E agora? A Pirate Cove está fora de serviço. Kkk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 
Arnaldão safado, querendo entrar de fininho. Mas com esse tanto de cano enfiado no tobá fazendo barulho, ele não consegue. Tadinho. Vou fechar na cara mesmo. Arnaldão não entra não. Aí meu coração, a Balora passou aqui do lado tocando a música dela. Bom, agora só tenho que suportar a Balora e o Arnaldo até as 6 da manhã, então não teremos problemas. Aí passamos, muito fácil. Agora, vamos para uma noite um pouquinho diferenciada, pois eu tive uma ideia. Essa é a noitada do barulho. E nesta noite, nós temos a ilustre presença de todos esses animatronics aí, incluindo o Fred mexicano. Me pegou no fogo! Um telefone. Sans? Esses trecos estranhos. Jacaré em 8-bit. Yes. Yes. E a Chica daquele aplicativo do qual eu não posso falar o nome aqui. Então, nessa noite eu coloquei um monte de animatronic que faz barulho, e somente um que não, que é o homem da música, ele te ataca quando você faz barulho. Ou seja, é uma puta ideia de Jerico, mas vamos lá, que a zoeira vai ser grande. Ai meu caraiba precioso, mal começou a noite, e já tem 5 malucão na minha tela aqui. Eita preuga, a baby olhou pra mim. E a desgraçada da manga e das calças cagada tá fazendo muito barulho, já tô ferrado. O homem música tá puto. Cala a boca, Scott Calton. Galera, a culpa não foi minha, foi do Scott. Eu não assumo esse BO. Vamos de novo, vou tentar ser o mais silencioso possível. Olha a cara dessa fela da mãe. Cavalo. Vai se lascar pra lá, Fredon versão vômito de anão. Jacaré pescadando. ¿Alguna vez has comprado un internet? ¿Te has dado cuenta de cuántos precios diferentes puede tener una misma? En lugar de perder horas buscando, deja que el chip facilite tu búsqueda. Hotel, el chip. Sai daqui, a dedo Fred mexicano. O Scott tá me ligando. Foi mal, Scott, não vou participar do seu filme. I don't care, I have Fred out. O jacaré hackeou minha câmera, merda. Opa, e aí baby, vamos conversar sobre a vida. E aí, seus alienígenas? Tá todo mundo pronto pro gole? Seus diabólicos. Vai dormir, baby, vai. E pra quem não gostou, agora vai a imitação do diabo da Tasmânia. Essa noite tá frenética, cê é louco. Oh, raio? Jefferson Caminhões. Ah, é a Tica Toca. Ai meu caraíba, apareceu um treco ali no canto. Fiz uma macumba lá fora, todo mundo vai morrer. Meu Deus do céu. Help vagabundo, tu não assusta. Toma essa lapada. Ok, estamos indo bem, o homem das músicas não está irritado. Chupa, homem da música. Chegou o grande momento, pelo qual todos vocês esperavam. Finalmente, ele. O modo 50/20. Depois de anos, eu vou jogar essa bagaça e vou mostrar para vocês que eu sou o melhor jogador de 5 noites no Frederico. E ainda vou passar de primeira essa jabirosca. Bom, vocês estão preparados? Então vamos nessa. Rapaziada, eu vou usar uma técnica muito conhecida na comunidade, que é a chamada fecha tudo e reza. É uma estratégia muito eficaz. Eu vou passar essa bagaça, vocês vão ficar impressionados. Em
Então galera, eu tô zoando com vocês. Só uma pequena brincadeira, antes de eu revelar tudo. Na verdade, eu menti para vocês. Eu tava mentindo esse tempo todo. No começo do vídeo, eu falei que demorei 4 anos para postar a parte 2, mas na verdade, eu estava esses anos todos treinando como passar o modo 50/20, até que eu descobri um método secreto. Um método que o próprio Scott Calton passou para mim em uma ligação secreta. Confiram agora. O método secreto para passar a 50/20. A primeira coisa que fiz foi entrar no Google e pesquisar pelo zap do Scott Calton. Mas infelizmente eu não achei. Então eu entrei no Free Fire e lá eu conheci o filho do Scott. Eu virei amigo dele. E ele me passou o Discord do Scott. Após eu encontrar o Discord do Scott, eu mandei a seguinte mensagem para ele. Oi, você é o Scott Calton, criador do Five Nights at Freddy's. Eu sou seu fã. Daí, o Scott me respondeu o seguinte. Oi, Foxy da Pirate Cove. Sim, eu sou o Scott Calton, criador do Five Nights at Freddy's. O que você quer? Eu gostaria de saber como passa do modo 50/20 da UCN. Você tem alguma dica? Interessante. Na verdade, existe um método secreto para passar da 50/20. Eu só preciso de algumas informações suas, para que você consiga passar da 50/20. Você quer fazer isso? Sério? Por favor. Do que você precisa? Ok. Eu só preciso do... Seu nome completo, sua data de nascimento, seu CPF, seu RG, nome completo dos seus pais, os números da frente do seu cartão de crédito. O Scott tava meio estranho, daí eu falei o seguinte. Caramba, Scott. Tudo isso. Antes de passar tudo isso, eu quero saber se você é real. Vamos, Cal. Chamada de vídeo. Ok, eu sou real. Alô, liga a sua câmera, eu quero provas de que você é o verdadeiro Scott Calton. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical. E como vocês puderam ver pela call, realmente era o Scott verdadeiro. Não há dúvidas. Enfim, depois de passar todas aquelas informações para o Scott, eu finalmente fui capaz de passar o modo 50/20. Veja a gameplay completa, sem cortes e sem edição. Gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha, me siga, gentileza, por favor. Deus abençoe.